find the happiness I see. When we're out together. Um dia, o seu corpo vai agradecer. O novo Adagio Vive Mais, o único que reforça as suas defesas naturais, reduz o colesterol e aumenta a capacidade de fixação do cálcio. Adagio Vive Mais, o seu prazer diário. Adagio, puro prazer.